José, e você que é o doido que testa tudo quanto é celular, qual que é a melhor câmera de celular que você usou em 2022? Finalmente eu vou poder comentar, porque agora eu completei a lista usando o Vivo X80 Pro e sim, testei todos os celulares que o Xiaomi 12 S Ultra tem que bater e promete bater. Na minha opinião, os quatro melhores eu tenho aqui em mãos: o Vivo X80 Pro, também o Google Pixel 6 Pro, o P50 Pro e claro. O S22 Ultra tem que ser lembrado nessa lista. Eu vou comentar com vocês as melhores câmeras de smartphone neste vídeo aqui de 2022 até agora. As câmeras que o Xiaomi 12S Ultra promete e tem que bater para ser o melhor celular aí no quesito câmera e gravação de vídeo, fotos, etc. E se você não é inscrito no canal, zero se inscrever. Deixe seu like, comenta aí qual que é o celular que você acha que é a melhor câmera. E bora lá. E aí galera, como é que vocês estão? Mais um vídeo aqui. Eu sou o José Júnior e tenho aqui em mãos três dos quatro melhores celulares que eu considero em câmera de 2022 do primeiro semestre. É claro, agora teremos vários lançamentos com o Snapdragon 8 Plus Gen 1. Faltava o vivo X80 Pro para meus testes aqui, para completar a lista dos melhores realmente de 2022. E eu considero que o S22 Ultra é sim um dos melhores e principalmente um dos mais equilibrados, completos, bons, bom em tudo que ele faz no quesito câmeras. Depois eu considero o Pixel 6 Pro também, o P50 Pro e agora o Vivo X80 Pro. Os quatro melhores de câmeras que eu usei. Não quer dizer que não tenha outros melhores, mas eu só usei esses. Eu não usei alguns aparelhos aí, o Leica Lights 1, sei lá. Alguns outros, mas usei o S22 Ultra, o iPhone 13 Pro Max, o Z Fold 3, Z Flip 3, Pixel 6, Pixel 6 Pro, Oppo Find X5, todos os aparelhos aí que tinham câmeras consideráveis, câmeras excelentes, câmeras que chamavam atenção, eu trouxe aqui para o canal, quem me acompanha sabe, vocês viram os vídeos aqui. E agora com o Vivo X80 Pro eu finalmente fiz a minha lista de tops de linha, né? Os melhores tops de linha com câmeras absurdamente boas. P50 Pro... O, o Vivo x80 Pro, Pixel 6 Pro e o S22 Ultra, que é o único que eu não tenho em mãos neste momento, mas testei por muito tempo. O S22 Ultra, como eu disse para vocês, é o mais completo: ele é bom na câmera traseira, ele é bom em fotos, ele é bom em selfies, ele é bom em vídeo na câmera frontal, faz 4K na traseira, faz 4K na frontal, é simplesmente o celular equilibrado e tem um preço interessante para nós brasileiros. Então, para a maioria das pessoas que procuram um celular bom para questão de conteúdo, aqui no Brasil o S22 Ultra provavelmente é a melhor opção para você. Mas José, qual é aquele que você acha que é o melhor? O melhor de câmera traseira, fotos e vídeos e principalmente o melhor áudio: Vivo X80 Pro. Que Câmera principal que é essa cara, uma câmera absurda, microfone absurdo, cores bonitas, desfoque de fundo, câmera das eyes. E qual que é o segundo melhor que eu acho na câmera traseira? P50 Pro, câmera ultra wide, muito boa, fotos excelentes, vídeos bons, mas não tem uma boa estabilização, não tem nada. Qual que é o lance do Google Pixel 6 Pro? Principalmente a câmera traseira, ele é o mais confiável. Toda vez que você aperta o botão do Google Pixel, a foto sai. não sei, Se não do jeito que você queria, sai boa o suficiente. Sai boa o suficiente para todos os seus usos, seja profissional, seja de redes sociais. Então, o Google Pixel 6 Pro é o mais confiável. S22 Ultra é o mais completo. X80 Pro é o melhor na câmera traseira. E o P50 Pro é excelente, mas falta uma estabilização melhor, falta alguma coisinha ali. Câmera frontal, aí é o problema do Vivo X80 Pro. O Huawei P50 Pro tem a melhor, a maior câmera frontal, né? a maior ultrawide frontal que eu já usei agora em 2022. Mas não tem a melhor qualidade. O S22 Ultra tem uma frontal impressionante. O Google Pixel tem uma frontal mais ou menos, mas tem a Google Camera e o software faz milagre e a frontal fica realmente muito boa. Mas com certeza o S22 Ultra tem a melhor câmera frontal para fotos e também para vídeos, e ainda tem Gcam, que fica sacanagem neste aparelho. E ainda temos o quesito câmeras auxiliares. As câmeras auxiliares do P50 Pro são muito boas, as do S22 Ultra são boas, a do Pixel, hum, não tão boas assim, e a do X80 também não. Então, novamente, o S22 Ultra leva aquela pequena vantagem em ser o mais completo. E desse aparelho aqui, o X80 e Samsung funcionam Gcam, opa, o Pixel funciona Gcam, mas... É mais complicadinho, mais chatinho de achar uma top mesmo. E o P50 Pro é Snapdragon e funciona a GCam, um dos primeiros Huawei que funciona a GCam. Só que eu ainda não configurei, tenho que configurar para ver se fica melhor ou não. O S22 Ultra, o Richard de lado do GCam Brasil faz miséria com aquele celular com a GCam que ele configurou. Só para ele que você baixa lá no GCamBrasil.com.br. E cara. O x80 Pro é impressionante na câmera traseira, mas decepciona na frontal. O Pixel 6 Pro impressiona por a sua confiança, mas decepciona um pouco em recursos e principalmente em vídeos. O áudio do vídeo não é tão bom assim. Câmera frontal também parece que era melhor antes, o pixel era mais equilibrado entre câmera traseira e frontal antes. Os, opa, o, Find X, o, o Vivo x80 Pro é o melhor na câmera traseira, mas a frontal é bem abaixo, nem faz mais do que a M8030. O S22 Ultra. É o completaço. É o top. É o redondinho. E é o que vale mais a pena. Todos esses aparelhos são super caros. E para nós brasileiros, o S22 Ultra é o que vale mais a pena. Ele tem um preço muito interessante aqui no território nacional. Não é em todo lugar que o S22 Ultra é o que mais vale a pena. Mas aqui, para nós brasileiros, com certeza é o, vale mais, é o que vale mais a pena. É o único que eu não tenho em mãos. Porque é bem caro esse tipo de vídeo, né? Pensa, seis e meio. Temos aqui mais de, sei lá. 17 mil reais em três smartphones realmente é bem caro. Mas desses aparelhos caros, o que eu acho que é mais completo, que vale mais a pena no final, para quem quer câmera boa, criar conteúdo, é o S22 Ultra. Depois o Vivo X80 Pro, o Pixel 6 Pro e o, e o P5. O Apple Find ah, o Vivo X80 Pro, o P50 Pro e o Pixel 6 Pro. Quanto Pro, gente? são empatados ali na segunda, terceira e quarta posição, mas o primeiro, mais redondo, que mais vale a pena para questão de conteúdo, para vídeos, para fotos, para nós brasileiros é o S22 Ultra. Só quem só quer câmera traseira, não vou usar selfie, X80 Pro com certeza. Quero solar que mais vezes eu vou apertar o botão e as fotos vão ficar do jeito que eu quero. Pixel 6 Pro. P50 Pro, eu gosto daquele tuning da like, eu gosto da câmera do P50, os vídeos com extrema qualidade na traseira e na frontal, e quero a maior selfie ultra wide do mercado. P50 Pro é a sua opção. São quatro aparelhos que eu acho que são super tops e são super caros, são os quatro melhores de câmeras que eu usei neste ano, mas no final o S22 Ultra é o que vale mais a pena para você. Eu, <laughs> claro que vou manter sempre o meu Google Pixel no bolso para esse tipo de comparativos e também porque é o que eu mais gosto. Eu gosto muito da Pixel Experience, gosto muito da GK e também de testar as novas versões do Android Beta antes de sair para o mercado. No final do ano temos o lançamento do Android 13, mas no Pixel já tá rolando o Android 13 com a sua GK nova. Então é por isso que eu gosto de manter sempre o Pixel no bolso. E o P50 está aqui, disponível para venda, o x80 Pro também e o X Note. Então me diga aí qual que é o seu favorito. Eu fiz aí a minha lista com os melhores que eu já usei e estou usando agora em 2022 ainda, antes da chegada do Xiaomi 12S Ultra. Aqueles aparelhos que o Xiaomi 12S Ultra vai ter que bater para cumprir a promessa de ser o melhor aparelho em câmeras do mercado. Quero saber a sua opinião nos comentários. Se você ainda não é inscrito no canal, consegue se inscrever. Deixa seu like. Eu espero ver você nos próximos vídeos, hein? Valeu!